pushing mama a little white Hyundai with no gas money. I just bought a car cash money. I ain't even trying to. Fala, people! Beleza? Tudo bom com vocês? Então, eu tô muito bem. Eu tava com muita vontade de conversar com vocês. Eu tava ali sentado na cadeira fazendo nada e eu falei, véi, eu preciso conversar com alguém. Mas eu não queria ligar pra ninguém no FaceTime, eu não queria mandar mensagem pra nenhum amigo meu. Então, eu falei, por que não ligar a câmera e conversar com você? Você, que tá me assistindo agora. Mês passado, eu postei uma foto e pedi pra vocês comentarem nela. Eu sempre interajo com vocês lá no meu Instagram. Então, quem não me segue, me siga lá no Instagram. Porque eu sempre mando coisa, eu sempre boto na história, sempre faço essas paradas. Então me segue lá no Instagram. E vocês mandaram umas 15 perguntas, sei lá. Calma, deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vocês me mandaram 14 perguntas e eu vou responder aqui pra vocês todas elas, pra eu poder conversar um pouquinho com vocês. De papo aqui, ó. Eu, você, você, eu, nós. Papo, chegou, é nós, fechou. Então bora pras perguntas. Nossa, olha esse computador do menino. Todo personalizado. Que isso? Que isso, galera? Vocês estão vendo? Primeira pergunta do Breno Luna. Como foi sua primeira vez nos Estados Unidos? E como foi o primeiro dia de aula? Manda um salve. Salve, Breno. É nóis. Tamo junto. Valeu pela pergunta. Primeira vez que eu vim aqui depois de eu nascer. Pra quem não sabe, eu nasci aqui. Fiquei 2 meses aqui. Depois que eu nasci, eu era um bebê ainda. E aí minha mãe foi pro Brasil, eu fui com ela, com certeza. E eu só voltei agora pra morar e estudar aqui com 16 anos. Mas minha primeira vez foi com 13 anos, mas foi uma experiência boa e ruim ao mesmo tempo. Eu vim só eu, meu irmão e minha mãe. Porém, acabou acontecendo o lado ruim, ela teve que voltar pro Brasil porque ela tava sem o visto brasileiro, ela tava só com mente com visto espanhol, porque a minha mãe é espanhola também, então o oficial americano falou que ela precisava estar com o visto brasileiro. Foi ruim por esse motivo, porque ficou só eu e meu irmão aqui nos Estados Unidos, com o meu tio na Flórida. Eu tenho um tio que mora na Flórida, pra quem não sabe. Então eu fiquei com eles e a gente foi nos parques, eu fiquei 1 mês aqui nos Estados Unidos, foi muito divertido e teve a parte ruim e a parte legal da primeira vez que eu vim aqui nos Estados Unidos. Se você quer saber como foi meu primeiro dia de aula, só clicar aqui no cardzinho que vai direto pro vídeo que eu explico como foi o primeiro dia de aula na minha escola americana aqui, quando eu cheguei esse ano, já com 16 anos, né, que eu vim agora pra poder estudar. Júlia B. Teodoro mandou bem assim: pretende continuar morando nos Estados Unidos após a faculdade? Sim, eu pretendo morar aqui o resto da minha vida. Eu ia falar o resto da minha vida toda, mas se é toda, é o resto da vida. É, ok. Porque eu amo esse país demais, eu amo muito esse país e eu pretendo morar aqui the rest of my life. Stella B. Wolf perguntou: qual lugar você gostaria de conhecer? Eu já visitei, eu já viajei um monte de lugar com meus pais, porque eles gostam de viajar, então eu peguei esse costume com eles. Mas tem um lugar específico que eu... Nossa, é o meu sonho conhecer. É o meu sonho, tipo assim, é o lugar que eu viajaria. Se minha mãe falasse, vamos, eu falaria sem pensar duas vezes, que é a Califórnia, Vale do Silício. Meu Deus! Quem não sabe, Vale do Silício é onde está as maiores empresas de tecnologia do mundo. Apple, Facebook, Google, Microsoft, todas ficam lá. E eu sou fanático por tecnologia, eu estudo programação, pra quem não sabe. Então, eu amaria, o meu sonho é conhecer, visitar e quem dera, se um dia Deus me abençoar, de morar na Califórnia. É o meu sonho. Leicobeio, pretende voltar a morar no Brasil? Não, eu não pretendo voltar a morar no Brasil. Eu fui aí há 2 meses atrás visitar somente, mas morar não, não mesmo. Já me acostumei com os Estados Unidos. Só pra você ter noção, os 2 meses que eu fiquei aí no Brasil, eu quase fui assaltado umas 5 vezes, velho. 5 vezes. Só porque eu tava andando com o celular na mão. E aqui é normal nos Estados Unidos, né, você andar com o celular na mão, porque não existe assalto aqui. E não, eu não voltaria a morar no Brasil, não mesmo. Pietra, o que você mais sente falta do Brasil? Já respondi isso em um vídeo, mas eu vou falar de novo porque eu amo falar sobre isso. O que eu mais sinto falta do Brasil, com certeza, assim, primeiro vem a família, vem os amigos, mas do Brasil, o que eu mais sinto é o açaí. Pelo amor de Deus, eu amo muito açaí. É minha sobremesa, comida, sei lá, favorita. E eu como direto aqui. Só que não é o mesmo açaí, tá ligado? Aqui não tem aquele gosto brasileiro de açaí. Eu como numa padaria brasileira, mas não é... Sei lá, não dá pra expressar, só dá pra sentir. Eu,
que eu mais sinto falta do Brasil é o açaí original, no Guaraná, leite em pó, mel. Delícia demais! Cauã 11 Hells. Você pretende deixar o seu cabelo crescer de novo? Será? Será que eu deixo? Será? Não, eu não pretendo deixar ele crescer. Só pra você ter uma noção. Véi, olha o meu cabelo. Eu já tô achando que ele tá muito grande. Olha isso, mano. Olha isso. Por isso que eu tô de boné, véi. Ele tá muito feio. Na moral, vou até botar de novo, porque eu não tô afim de passar vergonha. Não tô afim que ninguém tire um printzinho no meio do vídeo. Mas meu cabelo já tá grande, tem que cortar essa semana. Se você quer ver ele cortadinho, me segue no Instagram, que eu ponho lá na história tudo que eu tô fazendo, pá, beleza? É, isso aí, segue aí pra não perder nada, fi, nada. Lauren 6399. Você estando no Brasil agora, você consegue chegar em uma conclusão se o Brasil ou os Estados Unidos é melhor pra morar? Essa pergunta foi enviada, né, há um bom tempo atrás, como eu disse, essa foto que eu postei pedindo as perguntas já tem mais de um mês, foi quando eu estava no Brasil. Então, eu cheguei a uma conclusão nesses 30 segundos pensando. Na verdade, eu nem preciso de 30 segundos pra poder pensar sobre isso. Na minha opinião, os Estados Unidos é bem melhor pra poder morar, em questão de segurança, em questão de educação, em questão de oportunidade de vida. Por exemplo, se você é um adolescente e tá pretendendo vir fazer high school aqui nos Estados Unidos, vem, véi, vem. Você só vai adicionar muito pro seu currículo no futuro, sério. Se você se esforçar, tá ligado? O máximo, se você der o seu máximo, você vai alcançar, porque aqui, véi, você constrói seu sonho, tá ligado? Se você quiser. Se tu não quiser, não, eu não sei. Senta na mesa, estuda, que tu vai entrar num college de graça, véi. Então, na minha opinião, morar aqui nos Estados Unidos é bem melhor do que morar no Brasil. Anne CCP, você está em que ano nos Estados Unidos? Aqui nos Estados Unidos, a gente está no mesmo ano que vocês aí do Brasil. Pode ficar tranquilo, a gente também está em 2017. Eu sou muito ruim pra fazer piada, tá? Esquece isso. Eu tô no junior year, que é o terceiro ano da high school. Aqui nos Estados Unidos são 4, então eu tô no terceiro ano da high school ainda. Cia Dornelas. Com quantos anos você perdeu o bebê e como foi? Eu tava pensando em fazer um vídeo separado só disso, tipo, contando a primeira vez que eu perdi o bebê. Então eu vou pedir pra você botar lá nos comentários se você quer que eu conte a primeira vez que eu perdi o bebê. Então vai lá nos comentários, desce aí, ó, e põe lá nos comentários rapidinho. Eu espero um pouquinho aqui pra vocês enquanto eu vou pegar a próxima pergunta. Já foi, já deu tempo. Aproveita e deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa as notificações, clica no sininho. Tô dando tempo, vai. Rapidinho. Central Lorenzo, qual foi sua reação quando viu que tinha um fã clube pra você? Manda beijo. Um beijo muito grande pro Central Lorenzo e pra todos os fã clubes lá do Instagram. Sério, eu amo muito vocês. Eu sigo todos, eu tento curtir as fotos que vocês me marcam lá, pá, fechou. Eu sempre tento responder também vocês lá no chat. Eu amo muito vocês, sério, muito obrigado. Mas, véi, na hora que eu vi que eu tinha o primeiro... Nem fui eu que vi que eu tinha o primeiro fã clube. Eu não tava mexendo muito no Instagram. E foi minha mãe ou foi meu irmão, um dos dois, que me mostrou. E eu fiquei tipo, oi? Tudo bom? Duda Castro V, você já praticou ou pratica algum esporte na sua escola? É, o único esporte que eu pratico lá na escola mesmo é aquele de andar, tá ligado? Quando você vai de uma sala pra outra, de uma sala pro banheiro, esse esporte é o único que eu pratico. Sim, eu pratico futebol pra escola. Mano, quando o jogo é longe, a gente tem que pegar um ônibus, velho. Eu vou naquele ônibus amarelinho, tá ligado? Nossa! Se vocês quiserem que eu grave um vlog lá também, põe lá nos comentários se vocês quiserem que eu grave um vlog no jogo de futebol, indo pro jogo, me preparando e tal. Então vocês podem botar, desce aí, ó, vru, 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 vru. Se não deixou o like, deixa. Se não se inscreveu, se inscreve logo. Hugo Golveira, 98. O que quer fazer quando crescer? Manda um salve. Poxa, Hugo, você tá falando que eu sou uma criança ainda, velho? Eu já sou crescido, tá? Eu sei que eu não sou alto. Eu sei que eu só tenho 1,70 e pouco. Já sou crescido, tá? Quando eu crescer, eu pretendo trabalhar em uma empresa de tecnologia muito top. E na faculdade eu pretendo me formar em ciência da computação ou engenheiro da computação. Eu ainda tô decidindo entre um dos dois, mas eu acho que eu vou escolher ciência da computação mesmo. Glaucia 10. Lorenzo, você sentiu vergonha ao gravar o seu primeiro daily vlog nos Estados Unidos? Sucesso. Muito obrigado, Glaucia.
beijo. E sim, velho, o primeiro daily vlog que eu gravei aqui nos Estados Unidos, eu fiquei com muita vergonha. Todo mundo tava olhando pra mim, mas depois você vai gravando um, grava dois, três, quatro, cinco, dez, nove, dez, mil, milhão. E aí você se acostuma, o pessoal já olha pra você, você não tá nem aí. Eu gravo sempre com o meu celular, né? A minha câmera é meio pesada, mas vergonha passa, tá ligado? Você já tá gravando, você pega o ritmo ali, é tranquilo. Mas o primeiro vlog eu passei muita vergonha. Mas depois você vai se acostumando e vai pegando o ritmo. Chegamos ao final do vídeo, eu sei, é triste chegar no final do vídeo. E eu espero que vocês tenham gostado, curtido o vídeo. Eu conversei um pouquinho aqui com vocês, respondi perguntas, botei aqui a câmera pra gravar e agora eu estou conversando com vocês. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, realmente, eu fiz com muito amor. Amo vocês demais. Deixa o like aqui embaixo, porque quando você deixa o like, o YouTube ele entende que você gostou desse tipo de vídeo, gostou dos meus vídeos e vai sempre te enviar os vídeos, vai chegar a notificação. Então deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo do canal, beleza? Me segue também no meu Instagram e no meu Snapchat, que eu sempre coloco as coisas lá interagindo com vocês direto todo dia, né? Porque tem que postar histórias todo dia. Um beijo no seu coração. Espero te ver semana que vem de novo. E é isso aí. Um abraço e um abraço. Falou!